nome é Nathalie. Hoje estou aqui para mostrar fazer essa fogueira linda para o aniversário do meu irmão. Já está chegando. E para fazer esse pauzinho aqui, esse aqui, ó, eu vou usar isso daqui. E eu vou usar plástico amarelinho e uns vermelhinhos, tá bom? Bora lá? E agora, gente, a gente vai usar uns rolinhos do sacolão e da padaria. E vou colocar aqui. E vou usar do durex largo. A gente vai passar aqui, ó, um colando o outro, tá bom? E a gente vai usar plástico amarelinho e vermelho, tá bom, pessoal? Agora eu vou abrir o amarelinho e vou dobrar eles pontinha com pontinha e vou dobrar. Dobrei o amarelo. Agora eu vou pegar um do vermelho. Tá bom. Eu vou colocar aqui, mas o vermelho eu não vou dobrar. Só daqui a pouco eu vou dobrar. Vou agitar ele, tá bom? Ele aqui, ó. E vou colocar... E vou colocar... Não, esse aqui eu vou colocar assim. Vou pegar lá de baixo e vou colocar bem aqui. Agora que eu dobrei. E ficou... Agora, pessoal, eu vou dobrar aqui embaixo. Vou embolar aqui embaixo. Ó. Vou fazer igual um tipo de flor. Vou girar, tá vendo, pessoal? E aqui sempre você vai ter que deixar um espacinho aqui entre esses quatro, tá bom? E pra ficar bem firme, se você